Bom dia, pessoal. O painel ele é bem informal, né? Então a ideia aqui é que a gente troque bata um papo mesmo para sobre como contribuir e colaborar com o projeto, né? Então a gente está aqui para esclarecer algumas dúvidas também. Então antes de começar, a gente queria saber quem que aqui ainda não contribui oficialmente com o projeto, né? Bastante gente. Então é o seguinte, a gente vai falar aqui agora um pouco sobre mais ou menos algumas áreas que podem ser colaboradas no projeto. Então daí vai ficar aberto para a gente fazer uma troca de informações. Se alguém tiver alguma dúvida, se já leu alguma coisa sobre o projeto e ficou interessado e não sabe como ainda colaborar, né? Então, basicamente o projeto ele tem algumas situações de colaboração, né? A mais divulgada é a de empacotamento de software, que é gerar os pacotes que vão ser feitos no repositório. Existem a parte de tradução, que é fazer o traduzir do inglês para o português brasileiro, para facilitar a vida de pessoas que não tenham outra familiaridade com outro idioma que não seja o português. Tem a parte de documentação, desenvolvimento de código e organização de eventos. E a própria parte de utilização do sistema também é uma forma de colaboração. Então, a minha experiência maior no projeto é com organização de evento e tradução. Então, se alguém tiver alguma dúvida nesses quesitos, pode conversar comigo também. Deixa eu passar para o Samuel um pouquinho. Olá, todo mundo. Meu nome é Ellen. Nesse quesito de contribuição, complementando, né, o Debian ele se organiza em diversos times que fazem diversas coisas, tradução, time que organiza as releases, time que faz qualidade quality assurance, né, que a gente fala, que controle de qualidade. Obrigada. E você pode verificar todos esses times e dar uma olhada qual que você se identifica melhor e tentar entrar em contato com essas pessoas, e ver como você pode ajudar. Particularmente, o que eu sei de trabalhos assim que eu estou envolvida, que eu vejo que tem bastante coisa para fazer, é no time de cloud, porque o Debian nós queremos fazer releases de imagens oficiais para cloud do Debian. E lá tem muito trabalho porque falta toda essa infraestrutura. Então tem muito trabalho de código. Então se alguém tem interesse nessa parte específica, pode vir falar comigo. Eu vou dar uma palestra mais tarde, mais ou menos, como essa infraestrutura, qual é o nosso planejamento. Então quem quiser contribuir nessa parte, ajudar a codar, ajudar a implementar essa infraestrutura, pode falar comigo. Mas passo. Bom dia, meu nome é Renata. Das pessoas que levantaram o braço, que nunca contribuíram com o Debian, eu gostaria de saber quem é que não é da área de tecnologia. Temos algumas pessoas. Primeira coisa que eu quero dizer para vocês é: não se sintam intimidados, porque é um sistema operacional, que vocês têm muitas formas de contribuir. Como o Daniel falou, ele faz tradução, por exemplo, organiza eventos. Eu não sou da área de tecnologia oficialmente, apesar que depois eu fui me formar técnica de informática. Eu sou da área de educação e foi como eu comecei a usar o Debian. E como é que a minha contribuição para o Debian se deu até certo momento foi, não foi nada oficial, foi: oi amiga, tudo bom? Você já ouviu falar do Debian? Conhece o sistema operacional aqui? Olha o que que eu estou usando. Não, não precisa usar o Windows no teu dia a dia. Tem outro sistema que é tribom. Eu sou gaúcha, tá? Desculpa. Que é tribom e que tu pode fazer todas as coisas do teu dia a dia. Isso é uma co colaboração com o Debian. Levar a comunidade, levar
A informação sobre esse sistema operacional é uma forma de colaboração e a organização de comunidade também é uma forma de colaboração. Mas o que eu quero falar aqui nesse painel, principalmente, é sobre os programas de estágio que têm possibilidade de você contribuir com o Debian, o quê? Fazendo um estágio remunerado de 3 meses. Que eu participei de um desses programas, que foi o Outreach, que é voltado justamente para minorias na tecnologia, mais especificamente minorias de gênero. Mas também fala um pouco sobre o Google Summer of Code, que é voltado para qualquer pessoa que está começando com código, assim, ter algum conhecimento não muito avançado e já pode desenvolver alguma coisa. Teste? Oi. Bom, meu nome é Samuel. Eu trabalho no Debian principalmente dentro do time de segurança. Não o time de segurança, o time que trabalha com as ferramentas de segurança, que é o time PKG Security. O trabalho que a gente faz lá consiste em manter as ferramentas de segurança do Debian, coisas do tipo pentest, nmap, análise, etc. E a gente puxa pacotes do Kali Linux para dentro do Debian também. O trabalho que eu faço hoje consiste principalmente só de empacotamento. E a gente fez o painel ano passado, acho que esse ano a gente esqueceu, a gente não comentou, que geralmente é bem aberto para perguntas, assim, o máximo de perguntas que vocês quiserem fazer, sintam-se à vontade, para a gente conversar mesmo. A gente tem pessoas aqui no palco que contribuem em diversas áreas do Debian, então podemos ajudar em qualquer situação. Samuel, tu ferramentas do Kali no Debian? Isso. Tá, e por que tu não é mentor dos programas de estágio? Tem um projetinho lá no Google Summer of Code de portar ferramentas do Kali para o Debian? É porque eu sou um dos alunos inscritos para fazer esse projeto. Não deu certo. Eu já queria participar desse projeto ano passado e o Debian não foi escolhido como uma das organizações do GSOC. Aí esse ano passou, falei com o pessoal lá do time para a gente colocar esse como um dos projetos válidos e parece que teve bastante aderência, teve pelo menos 5 ou 6 inscritos, eu acho. E eu sou uma das pessoas inscritas, então eu não posso ser mentor. Mas eu pretendo, ano que vem, ser mentor desse mesmo projeto. Porque esse tipo de projeto é uma coisa que a gente consegue fazer todo ano, sempre vai ter essa necessidade. Então, eu falei com ele aqui sobre ser mentor, e tem várias pessoas aqui que já contribuem com o Debian, mas que não são mentores nem do Google Summer of Code, nem do Outreach, mas principalmente do Google Summer of Code, porque é um programa financiado pelo Google que dá dinheiro para o Debian, além de pagar os estagiários que participam, ele dá dinheiro para o projeto Debian se inscrever nesse programa. E só que a gente tem, por exemplo, quase 30 vagas para estudantes trabalharem, desenvolvendo, colaborando com Debian, e a gente tem poucos mentores. E não precisa ser desenvolvedor do Debian para ser mentor, tá, pessoal? Não precisa ser desenvolvedor, desenvolvedora, mas, obviamente, a gente tem que ter uma atitude para acolher novatos, acolher iniciantes, acolher pessoas que estão aprendendo a codar, propiciar um ambiente legal para que essas pessoas venham e fiquem no Debian, que é o objetivo desses programas. Não é só aqueles 3 meses, é justamente trazer mais gente para a comunidade. Então, quem tiver essa disposição e olhar para sua consciência e ver, olha, eu consigo fazer essa mentoria, ter esse papel de guiar a pessoa ali, sintam-se bem-vindos para se inscrever como mentores. E quem não sabe nem o que eu estou falando, eu aviso que o Google Summer of Code acontece uma vez por ano, a seleção. Agora acabou as inscrições deste ano. Está em processo de... Estamos analisando as aplicações para dar o retorno para os estudantes. E o Outreach, também programa de estágios, acontece 2 vezes por ano. Tem inscrições que vão até outubro, agora as próximas, e depois, no outro semestre, vai até abril. Não, março, já terminou. E todo mundo, principalmente mulheres, se inscrevam. É uma baita de uma oportunidade para a gente conhecer a comunidade, começar a se aproximar dela e
de repente, ter uma experiência, não só necessariamente contribuindo com código, porque tem tarefas que não são de código lá na, nesses estágios. O do Outreach é outreach.org. Outreach.org. E do Google Summer of Code é só tu tem o Google Summer of Code. Só googlear. Sem propaganda para o Google, mas vamos lá. Pode usar o DuckDuckGo que tu chega lá. E também um outro complementando, assim, se você, vamos supor, não está no momento da inscrição desses programas e você quer começar assim, ah, quero aprender a empacotar, quero aprender a traduzir, quero fazer... Quero começar a contribuir, a gente tem um canal do IRC, que, pelo menos, quando eu estava começando, me ajudou demais, assim, é o que está no FTC, que é o Debian-Sponsor, e também o Debian-Women, que, mesmo se você não seja mulher, assim, é só fazer pergunta lá, eles ajudam muito. O Daniel vai tentar abrir ali no... É, porque aí já está... Para não ficar guardando uma porção, né? É, no site lá tem... Eu vou ver se está com a internet funcionando aqui. Já vou. E se por acaso você caiu de paraquedas aqui e não sabe o que é ir, que não tem problema, pode conversar com a gente mostra como é que entra, como é que visita um canal, entra lá, fica participando, tá? Não tenha medo. Inclusive, para quem pretende participar, é importante que já se envolva antes da época de inscrição, né? Porque a inscrição abre... Eu não lembro quando que abriu, mais ou menos. Vocês lembram? A desse ano? Google Summer of Code foi final de fevereiro. Final de fevereiro. Início de março, É recomendado que você já converse antes da abertura da inscrição com o pessoal de onde você pretende contribuir e talvez já faça contribuições para já ir pegando como que vai ser o trabalho, sabe? É, a gente vai tentar... Depois a gente pode mostrar ali os projetos que a gente teve esse ano do Debian para dar uma ideia de como que funciona ali. Mas a maioria dos estudantes já entra em contato antes. Vai ter sempre tem um ponto de contato lá, que geralmente é a lista de e-mail do Outreach. E os estudantes entram em contato já conversam com os mentores e já vão dando encaminhamento para o trabalho. Tá com internet aí? Não. Quem tem dúvida? Quem tem dúvida? Erga o braço para a gente responder. É, também, enquanto a gente vai conversando, se surgir alguma dúvida, pode levantar a mão e interromper, não tem problema. É, só quem for fazer pergunta, só esperar o microfone, só. Porque senão, como está sendo transmitido e gravado, daí a pergunta ela não fica registrada. Só está funcionando já. Mas pode continuar. Eu estou. Tá meio lento a internet. Vocês, como vocês começaram a contribuir? Outreach. Eu, há muito tempo, queria contribuir com o Debian. Eu já tinha conversado com algumas pessoas da comunidade, em outros eventos. Eu sou de Porto Alegre, lá tem o Fizzly, então o pessoal da comunidade de volta e meia vai lá. E eu uso o Debian há alguns anos já. Mas a gente chega, por exemplo, lá, como contribuir com o Debian? Ah, tem aqui, ó, tem o pacote, tu pode fazer empacotamento de software, tu lê, tudo isso daqui, a maior parte da coisa está em inglês. Boa sorte, vai lá. Tá bom. Eu comecei a ler, só que a pessoa... Aprender sozinha, às vezes, tu tem que ter muita... Como é que é? Não é força de vontade, é... disciplina, digamos, para fazer aquilo lá todo dia e tu chegar num ponto e ver um resultado. Eu fiquei em dúvida se uma pessoa que não fala inglês pode fazer o outreach. Como que funciona? Tem um acompanhamento com alguém com língua portuguesa ou tem que falar inglês mesmo? Então, seguinte, tu tem que se virar no inglês, porque não adianta colaborar com software livre, que é no mundo inteiro, é distribuído, então tu vai ter que interagir com muitas pessoas do mundo inteiro. Então tu tem que se virar no inglês. Mas, por exemplo, apesar de hoje eu entender e falar inglês, fluente, digamos,
o meu mentor, ele falava português. Que ele morava em Portugal e a gente se comunicava em português. Mas o coordenador do projeto do Debian, por exemplo, ele era só em inglês, a comunicação com ele. Então, tem essa barreira. Não, era só uma colaboração no sentido de dizer que, de certa maneira, hoje é um pouco mais fácil do que já foi, pelo menos a partir de 2015, sob o ponto de vista do empacotamento, tem um curso muito bacana que está disponível na internet, né, dando toda... É um curso bastante completo de todo o processo de empacotamento, está em português. Né. Eu comecei, não sei o Samuel, eu comecei a partir daí. É claro que vai exigir dedicação, empacotamento é uma atividade que exige essa dedicação e tal. Né. Mas é um processo, né, não precisa ser assustador, é um processo que vai de pouquinho, que vai... Né, inclusive com relação ao inglês mesmo, né? Eu tenho contato com outras pessoas que estão começando a colaborar, e assim vai indo. Quer dizer, você não precisa ter o inglês fluente para começar. É claro que o inglês ajuda, mas ele não é imprescindível. Né? O domínio do inglês não é imprescindível, vai indo. Tem as listas, por exemplo, de desenvolvimento voltadas para o Brasil estão em português. Então, mesmo que você quer dizer, acho que o importante é assim, né? É o título do painel. Ó, eu curti o Debian e eu quero colaborar, como é que eu faço? Então, você vai fazer. Né? E vai ter um monte de gente para te ajudar no teu idioma nativo sem problema. Então, eu queria, justamente, acho que aquele link que o Leonardo está tentando estabelecer a... Na verdade, acredito que o link do vídeo está lá na programação, no site. Na programação tem os vídeos sobre... Assista esses vídeos sobre empacotamento e tirar as dúvidas. Tem sim, tem sim. Tem sim. Eu comecei por esses vídeos também, os vídeos do Heriberto. É que tem uns vídeos seus também, tem mais os outros, né? Mas eu comecei especificamente pelos do Heriberto. Eu tive esse mesmo problema que a Renata comentou, que quando eu queria começar a empacotar, e eu fiquei um ano e meio, talvez dois anos, só nessa de querer, porque eu ia ler a documentação e ela é bem maçante e ela fala de vários métodos, porque você pode empacotar usando vários métodos e várias ferramentas. Então, eu achei muito difícil começar por aí. Aí, quando lançou os vídeos, eu acompanhei, foi só acompanhar os vídeos, são cinco vídeos, eu acho. A partir do terceiro, do segundo, você já consegue fazer um pacote, já consegue fazer alguma coisa ou outra, e você consegue fazer de uma maneira bem gradual. Então, você pode pegar e fazer uma pequena correção de uma coisa que é trivial, e você vai evoluindo aos poucos até chegar ao ponto em que você percebe que você já entendeu como funciona todo o sistema de empacotamento de um software. E é muito bom. São os vídeos em português, como o Cretio comentou. Então, para começar da parte de empacotamento, eu acho que esse é o melhor material que a gente tem hoje. São 15 horas no total de videoaulas. Aqui, eu coloquei na projeção só para olhar aqui. A lista dos vídeos, são seis aulas ali, tem toda a documentação. Agora estou na hora do Heriberto aprender um pouco para atualizar isso de novo. Mas quem quiser aprender, é bem, bem intuitivo ali, dá para aprender bastante com relação a isso. Uma outra coisa que eu separei aqui, só para vocês verem, o Debian, como a Ellen comentou, ele possui diversos times de atuação no projeto. Né? Então, aqui tem uma relação de todos os times. Né? Tem um time de infraestrutura, de desenvolvimento, de empacotamento. Né? Então, existem várias opções de... Não está traduzido. Não. Aí, ó, já a primeira tarefa, quem quer ajudar com tradução, tem uma página para traduzir. Aí. Então, tem uma lista de todos os times que o projeto possui, as atividades, uma descrição básica aqui nessa página, mas se você entrar no link delas, vai ter uma descrição completa, qual a forma de trabalho do time e tudo. Então, pode ver que coisas para trabalhar o projeto tem bastante. Né? Então, é só, por exemplo, teria que ver mais qual é a sua afinidade, qual a sua área de atuação, que você se adapta melhor. E justamente para isso que, às vezes, as pessoas mais experientes do projeto estão, para poder te ajudar a guiar nesse processo. Né? Tinha alguma coisa para falar? Eu acho que, para quem quiser começar também,
a melhor coisa a se fazer é aproveitar esse evento e procurar alguém e conversar sobre o que você quer fazer, assim, para essa pessoa te ajudar. Vai ser o jeito mais rápido, porque pegar alguém que já tem experiência com o que você quer contribuir. Aqui no evento a gente vai ter gente que contribui com várias, diversas áreas do projeto, então quase que com certeza vai ter alguém que já trabalha com o que você pretende fazer. E daí essa pessoa pode dar várias dicas sobre como começar e etc. e tal. É, nessa linha, assim, eu não faço empacotamento, né? É uma coisa que eu quero começar também. É, eu trabalho mais na parte de infraestrutura para ajudar alguns times a colocar uma infraestrutura dentro da comunidade Debian. E uma coisa que eu acho muito difícil extrair a informação, que foi uma coisa que eu penei um pouco no começo, é para entender como a infraestrutura é organizada. Não só olhar para um pacote específico, mas olhar para a comunidade como um todo, não só a parte técnica, mas a parte comunitária. E em conferência, assim, foi o que me ajudou demais, porque eu chamei alguém e falei, não entendo, me ajude. E aí, nossa, me explicaram assim, como funciona, como que é a workflow assim, entre os times, como que funciona a nossa infraestrutura, como se dá assim, depois que você envia o pacote. E aí? O que acontece ali atrás dos panos, né? E isso são, eu acho, informações legais, importantes para você ter uma visão geral sobre o que acontece. E esses eventos é importante, é legal para isso, lógico, seria legal se tudo tivesse documentado. A documentação não é muito boa, eu acho, em relação a essas coisas, poderia ser melhor. E dá para contribuir com isso também, com documentação, ajudando a colocar mais informações na Wiki, organizar as coisas melhor para outras pessoas, quando vierem conhecer o projeto, não passem por essa barreira de novo, que você já passou. E, enfim, esses eventos são muito legais, que a gente conhece muita gente da comunidade e consegue pegar ajuda de várias pessoas para começar a contribuir. Uma pergunta. Por exemplo, a pessoa lá no interior do Amazonas que quer contribuir, ele consegue um ponto de contato? Porque ele não vai conseguir em conferências... Ele vai conseguir um ponto de contato para ajudar ele a se posicionar, dar uma direção aonde ele pode contribuir, como ele pode contribuir? Tem algum mecanismo assim, de tutor, de alguma pessoa, um ponto de contato? Assim? Então, tem esse projeto Outreach, né, que a Renata estava comentando, e esse é muito legal para conseguir um mentor, porque você faz um estágio de 3 meses, nesses 3 meses você recebe um mentor e, normalmente, você tem uma reunião a cada semana online com esse mentor. E eu participei do Outreach também, mas não foi pelo Debian. Pelo menos comigo, assim, foi muito legal, porque a pessoa era muito competente tecnicamente, assim, pelo menos em comparação a mim, e me ajudava demais. Assim, eu explicava minhas dúvidas e essa pessoa me ajudava. Agora, se não for por um programa como o Outreach ou o Google Summer of Code, tem as listas de e-mail, que eu acho que a gente podia colocar. A gente pode colocar na página do evento, qualquer coisa. Ah, legal. O site do Outreach? Tem lista de e-mail que você pode mandar. E tem vários tutoriais na Wiki também, que fala para você quais são os pontos de contato. E, inclusive, a gente tem um canal que é um chat, que é através do IRC. E aí, bom, tem essa barreira, que as pessoas têm que aprender o que é o IRC. Quando você entra nesse canal do IRC, tem um chat ali, e você pode conversar com as pessoas como se fosse uma sala de bate-papo, né? Conversar com as pessoas, pedir ajuda, e ver se... E muita gente ajuda bastante. Também a gente tenta participar de alguns canais não oficiais, digamos, de comunicação. Então, por exemplo, tem um grupo no Telegram do Debian, que tem 2 grupos grandinhos, e se alguém chegar num grupo desses e comentar, eu gostaria de contribuir, com certeza alguém vai ver essa mensagem e vai direcionar a pessoa para uma outra pessoa que possa ajudá-la a contribuir. É claro que tudo isso assumindo que tu tem uma boa conexão com a internet, tá? Eu sei que a gente vai para o interior, não é bem assim, às vezes. Então... Acho que até algo da comunidade se pensar de como é que a gente pode alcançar quando se tem essa limitação técnica, por exemplo. É,
É, o Cretinho comentou que tem as listas de e-mail também. Eu acho que o Daniel chegou a abrir ali. Existem as listas de e-mail também, só que, assim, às vezes a pessoa já não conhece essas listas. Aí o que ela vai fazer? Daí procura alguma rede social que ela conheça, procura por Debian lá e tenta falar com o pessoal. A gente está presente em várias redes sociais aí para tentar ajudar o pessoal nesse sentido. Mas se já conhecer a lista, também é um bom ponto de comunicação. Ali tem uma lista de... É a Debian Devil Português, é assim que está o nome dela? Debian Devil BR, é isso? Debian Devil Português, esse é o nome da lista. É uma lista de e-mails que tem bastante gente participando lá e ajudando também o pessoal que eventualmente pedir ajuda. Tem a de tradução? É, tem uma de tradução também, mas... Você quer pegar o microfone? Vai ser melhor. A gente precisa de um drone para levar o microfone de uma pessoa até outra. Não, só para deixar claro o que a Renata estava comentando, de atingir pessoas em lugares mais remotos que tenham conexões lentas, a ideia da gente usar a lista IRC é justamente para isso, né? Que é um tipo de protocolo que exige muito pouco, assim, você tem que ter uma conexão, um link muito bom assim, para você conseguir utilizar esse tipo de coisa. Então, é um dos motivos de se ainda utilizar IRC. Então, é uma justificativa. É, o software de comunicação também ele tem que ser possível que uma pessoa consiga utilizá-lo com aqueles leitores de tela também, né? Sem muita dificuldade. O IRC ele é bom para isso. O ruim do IRC, na verdade, que eu morava em Macapá, né? Estado do Amapá. Aí, quando... Lá a internet, enfim, varia demais, cai energia. Só que o ruim do IRC é que ele fica. Aí, nesse caso, ele fica desconectando, e aí você perde nas mensagens. É, mas existe uma solução descentralizada para evitar isto. É, mas uma pessoa lá começando. Eu sei. Aí é mais uma barreira, né? Mas aí, enfim, tem essa dificuldade. Então, lista de e-mail, você tem certeza que sua mensagem vai estar lá. Eu queria comentar que a documentação, pelo menos eu tive bastante dificuldade, assim, porque ela é muito vasta e, às vezes, você tem várias documentações diferentes sobre como fazer a mesma coisa. E isso, no começo, pode ser um pouco confuso, porque você quer achar como fazer uma coisa e aí tem vários jeitos diferentes, você não sabe se é porque um é mais certo que o outro ou se são só jeitos diferentes mesmo. E eu me lembrei de alguém falou de traduzir uma página para o português, eu acho muito massa, mas é importante lembrar também de, depois, atualizar essa documentação quando ela for alterada. Porque acontece muito assim de documentação, mesmo na língua original, ficar desatualizada. E, principalmente, quando tem uma tradução, às vezes atualiza o original e a tradução não foi atualizada. Então, a gente tem que... Eu lembro, né, já participei de outros projetos também, acho que quando tem muita gente fazendo muita coisa, isso produz muita documentação, e isso é bom por um lado, mas também assim, gera uma carga grande de que a gente tem que saber olhar. Então, acho que minha mensagem é não se intimidem com a documentação, ela é intimidadora, mas tem que manter, tem que ter um... Tem que ficar sabendo assim, que não é por mal, porque tem muita gente escrevendo muita coisa. Assim. E a outra coisa que eu queria perguntar para quem é novo aqui é se essa palavra empacotamento e pacote, se tem alguém que não sabe o que significa. Um, dois. Então, acho que talvez valha a pena dar uma explicada e o que significa isso no contexto do Debian. Samuel, você que é o nosso empacotador. É, deixa eu só fazer um comentário então, sobre o primeiro ponto que ele abordou, sobre as traduções das páginas. Para esse ano de 2018, o time de tradução a gente colocou meio que como objetivo chegar o mais próximo possível de 100% das traduções do site debian.org. Tem muita coisa sem tradução e com tradução desatualizada. Então, nosso objetivo para esse ano é chegar ao mais próximo possível de 100%. Então, como as outras frentes de atuação do time estão bem mais adiantadas, a gente está focando os esforços para as páginas web. Apesar de a gente falar focando os esforços, mas são poucas pessoas que estão nesse processo, né? Deve ser 5 ou 6 pessoas no máximo, né? Então,
É muita coisa para poucas pessoas realizarem, né? Então, por isso que a gente está sempre procurando pessoas para colaborar com a gente, né? Então, esperamos que até a DebConf do ano que vem esteja 100% traduzido, mas ainda é um trabalho complicado, né? Então... Alguém gostaria de falar sobre pacotes? Eu pergunto porque talvez alguém tenha uma didática melhor que a minha, só para que ele tinha uma bala aí. Então, eu acho que fica bem fácil de entender assim. O Debian é um projeto, né, feito por uma porção de voluntários espalhados por todo o mundo. O Debian é uma distribuição do sistema operacional GNU usando o kernel Linux e assim vai. Então, o Debian ele proporciona, ou tem a perspectiva de proporcionar, que seja acessível para quem não é desenvolvedor, programador ou coisa desse tipo. Então, acho que para entender de fato o que é pacote, é a gente imaginar assim. Ó. Existe um software livre que é produzido pelas pessoas que fazem esse software. Por exemplo, vamos imaginar aí um software como o GIMP. O GIMP é um software de edição de imagens. Então, existe esse software lá, tem um site, um grupo de pessoas desenvolvendo, ele é software livre e assim por diante. Se eu quisesse colocar na minha máquina, talvez, num primeiro momento, eu tivesse que baixar o fonte disso, montar toda uma estrutura de desenvolvimento, compilar esse software para que ele pudesse ser executado na minha máquina. Esta não é uma tarefa trivial e, portanto, um usuário regular terá dificuldades muito grandes em fazê-lo. Então, o que é o pacote? Uma distribuição usa seus desenvolvedores para preparar todo esse ambiente dentro da estrutura da distribuição para que se tenha acesso ao fonte, à compilação, prepara tudo isso bonitinho e gera o que a gente chama de pacote, um arquivo, ou às vezes um conjunto de arquivos, que tem tudo isso já pronto para ser instalado facilmente na máquina do usuário. Então, esse processo de empacotar ele é extremamente importante porque ele torna o software livre, que está lá, de certa forma, inacessível para o usuário regular, numa coisa simples, ao toque de um clique numa interface gráfica ou na digitação de uma linha que diz meu amigo APT, por favor, instale o GIMP. Então, APT, install GIMP. Uma coisa bastante mais acessível, né? Ou um cliquezinho lá, editor de imagens, num campo de pesquisa, aparece lá um bonequinho do GIMP, eu clico ali e digo instalar. Então, tudo isso só foi possível porque um grupo de pessoas pelo mundo fez esse trabalho mais complexo e produziu o pacote e mantém tudo isso, né, com as atualizações e assim por diante. Então, a ideia dos pacotes, acho que é essa. Está suficiente? Aí pra... Muito bom. Aprovado, professor? Muito obrigado. Tem que perguntar para as pessoas que não sabiam o que era pacote. É verdade. Exatamente. É verdade. Desculpa. Alguma dúvida? Enfim. Tá muito claro? Precisa de mais alguma? Pois não. Leva o microfone, por favor. Às vezes a gente explica e acaba pulando algum conceito, por engano. A única coisa que ficou em dúvida para mim é que, tipo assim, esse, por exemplo, o GIMP que você disse, ele é utilizado tanto no Linux quanto no Windows. O processo de empacotamento, ele vai ser o mesmo para as duas ou ele é diferente um para o outro, assim? Veja, cada um tem as suas peculiaridades, né? Então, uma distribuição, o que ela distribui? Ela distribui um conjunto desses pacotes. Então, o GIMP no Debian, ele está preparado para estar integrado a todos os outros pacotes que compõem o Debian. Ok? Então, assim, o código-fonte de quem desenvolve está lá. Se eu quiser colocar isso no Windows, eu for um técnico, eu vou fazer o mesmo processo, montar todo um ambiente de desenvolvimento para poder compilar aquele programa para rodar no Windows. Eventualmente, o próprio projeto GIMP ou outros pode ter criado já esse pacote para o Windows para funcionar. Tá? No nosso caso, no Debian ou em qualquer outra distribuição, não é meramente trazer o GIMP. É trazer o GIMP, que foi só um exemplo, mas todo integrado a um conjunto, no caso do Debian, de alguma coisa aproximadamente igual a 50 mil pacotes. 50 mil e... Hã? Então, quase 60 já. 57 mil pacotes estão dentro da distribuição
Debian, todos eles integrados, percebe? Quer dizer, tudo preparado para funcionar um com o outro, né? É muito comum, por exemplo, para quem usa outros sistemas operacionais, de você eventualmente instalar um programa e fazer com que outro pare de funcionar, né? Então, o que uma distribuição, uma das etapas que uma distribuição se preocupa é com essa integração, né? Quer dizer, é claro que há muitos outros conceitos para falar. Por exemplo, quem empacota se preocupa em saber e ir atrás de descobrir, ler qual é a licença, se isso está de acordo ou não está de acordo com as linhas do Debian, que é a Debian Free Software Guidelines, né? Então, é um conceito do que é software livre para o Debian. Então, quem empacota vai ter... Esse pacote pode estar no Debian, ele tem as prerrogativas adequadas para estar no Debian, percebe? Então, não é só, inclusive, não é só um trabalho técnico, né? É um trabalho que envolve todo esse processo, né? Então, cada distribuição tem o seu pacote de cada... Ou não, né? De cada programa, ok? Eu queria apenas citar um exemplo que... Às vezes pode acontecer que o desenvolvedor do software, digamos no caso do GIMP, ele já faça um pacote do GIMP, 1.deb no caso, e coloque no site. Mas mesmo assim, muitas vezes a gente precisa empacotar e colocar no Debian, porque a gente tem que seguir uma política. E só para dar um exemplo de coisa que a gente tem que seguir. Nenhum pacote durante a instalação pode usar a internet. Você tem que poder instalar qualquer pacote sem ter conexão à internet. Supondo que você já tenha o pacote, certo? Instalar e fazer update. É por isso que quando você rodar um apt update lá para atualizar seu sistema, depois que ele passa a parte de download de pacotes, ele começa a fazer a atualização, você pode desconectar a rede e tudo vai ocorrer sem problemas. Essa é uma das políticas que tem que seguir para o pacote estar dentro do Debian. É, e todos os aspectos técnicos, né, de integração desse pacote com todos os outros que já estão à disposição. Porque, assim, eu, por exemplo, não tenho o GIMP instalado no meu Debian, digamos. Eu tenho um monte de outros. E eu vou instalar o GIMP. Se eu pegar o pacote que está lá no projeto GIMP, pode ser que uma versão de uma coisa que seja dependência daquilo, etc., não esteja de acordo, né? Então, o pacote ele vai proporcionar isso, para eu poder instalar, tirar, né, essa de maneira integrada. E, enfim, essa é a ideia. Só para complementar sobre essa questão do empacotamento, existem dois níveis de empacotamento. Tá? Usando o exemplo do GIMP, existe um trabalho que o pessoal do GIMP faz de empacotamento genérico, que você poderia pegar, como o Cretinho falou, você poderia pegar o código-fonte direto e instalar. Tá? Essa estrutura que permite isso é uma forma de empacotamento também. E, quando está bem feito, fazer um pacote para o Debian ou para o Red Hat, que usa um sistema de pacote diferente, é trivial. Aí, quando isso não é bem feito, é que dá mais trabalho para a gente no Debian e nas outras distribuições também de fazer. Então, tem... Ô, Ellen, qual foi a tua primeira contribuição para o Debian? A minha primeira contribuição? Eu acho que foi mais social. Foi mais... Ah, eu queria... Ainda quero, né? Porque não está implementado o boot seguro no Debian. E aí eu comecei a me envolver com a comunidade, com o time de Security Boot, né, o time da BIOS, na verdade, da UEFI, né, que fala. E fui fuçando porque o que falta fazer. Aí eu fui fuçando lá os bug reports, e tentando entender, pingando todo mundo, por que não funciona, tentando entender o problema, e fazendo pequenos códigos para fazer uma prova de conceito. Aí eu enviava para as pessoas revisarem, as pessoas me enviavam de volta. E foi assim, basicamente, que foi o começo. Quanto tempo tu está no Debian? Não muito. Faz um ano e meio, talvez. Não muito, na verdade, é. Eu comecei a... Assim, Linux, eu estou usando... GNU Linux, eu estou usando há muito tempo já, né? Já usei Ubuntu, já usei Gentoo, mas eu nunca tinha usado o Debian em si, porque eu já instalei o Debian uma vez, mas é que, para quem não sabe, assim, o Debian tem várias releases, né? E tem a release que geralmente você instala quando você vai no site, é a stable. O problema da release stable é que ela fica lá 2 anos.
E aí, se você tiver o azar de instalar o stable lá no final desses 2 anos, tudo vai estar tão defasado. E aí, porque já passaram 2 anos, né? Então, e aí, depois que eu fui me envolvendo mais, eu descobri que tem as outras releases, né? Que são, que é o teste em unstable. E aí, quando eu descobri a usar os outros, nossa, assim, foi muito legal, porque agora eu tenho software de ponta ali, as últimas versões funcionando. E aí, a partir desse momento, que agora eu só uso o Debian, e eu acho fantástico a comunidade, principalmente porque não é legal a comunidade, porque não tem uma empresa por trás, são só voluntários, o líder de projeto é eleito. Nas outras comunidades, você não vai encontrar isso. Geralmente, sempre tem uma empresa por trás do projeto, ou alguém. Enfim. Qual release você está usando? Unstable. Unstable. Coragem. Eu queria defender o Debian estável. Obrigada. Eu uso o Debian estável há muito tempo. Tem realmente isso aí que ela fala, quando chega no final desses 2 anos, talvez você comece a ter mais trabalho do que se você simplesmente atualizar. Mas ele é muito bom, tá? Minha família inteira usa, meu avô usa, minha mãe usa. E nunca me dá problema. É, essa vantagem, né? Eu queria saber se vale a pena falar um pouco sobre quais são as releases dele e qual o objetivo de cada uma. Vai em frente. Eu vou dar uma palestra sobre isso mais tarde, que eu vou dar mais detalhes. Mas, em resumo, nós temos 3 releases principais. A stable, testing e unstable. O que é estável, né? Em fase de teste, e a não estável. A diferença... Primeiro, o que é uma release? Né? Uma release é simplesmente... Para resumir, assim, é uma imagem do Debian pronta para ser instalada, basicamente. Sabe? É um conjunto, um repositório, que a gente fala, de pacotes que vão funcionar entre si. Que eles são bem consistentes, que você pode usar aquela release. Né? Uma release é uma versão. É uma versão do Debian. E nós temos 3 versões principais, que é a estável, né, a testing e a não estável. A estável, ela é uma versão que ela é lançada uma vez cada 2 anos, e o objetivo dela é realmente ser estável. Depois que ela é lançada, novas features, novas funcionalidades não entram mais na estável, apenas correções de bugs. Então, depois desses 2 anos, ok, as versões dos pacotes, por exemplo, o GIMP, não vai ser atualizado para uma versão mais recente, com as novas funcionalidades, mas, em compensação, ele vai ser uma versão super estável, que o número de bugs vai ser muito reduzido. Então, ele é muito bom se você quer colocar em algum sistema que você precise que funcione. Assim. E aí, fora isso, tem a versão não estável, que é onde os primeiros pacotes chegam. Então, se você é um empacotador, você vai fazer o seu pacote lá pela primeira vez. Você não vai jogar no stable, que é um pacote novo. Não faz sentido jogar no stable, certo? Pode ser que não integre direito com o resto do seu sistema. Pode ser que quebre a versão que era para ser estável. Então, você joga para a versão não estável, fica um tempo lá para ver se não quebra nada. Depois, vai para a versão teste. E aí, nessa versão teste, fica o tempo necessário para todo mundo instalar, todos os desenvolvedores testarem. E aí, depois desses 2 anos do estável, o teste vira estável, basicamente. Basicamente é isso, eu acho que eu vou explicar com mais detalhes mais tarde, para quem ficar em dúvida ainda. Aí, inclusive, não usar a versão estável, usar as outras versões e ir reportando o que tem de problema que vocês encontram, é uma forma de contribuir com o Debian. É uma ótima forma de contribuir. Como que uma pessoa pode reportar problemas que ela encontra? Tem um sistema chamado Bug Tracking System. Você pode colocar aí? No... É o BTS, né? Que sistema de rastreio de bugs, tá? Oi? Sistema de rastreio de bugs. Isso aí. Perdão. Que é um sistema que vai traquear, né? Que vai rastrear todos os bugs que foram reportados. E você vai colocar um novo, que a gente chama de ticket, dentro desse sistema.
Aí, para você fazer esse bug report, né, reportar esse bug, tem uma interface por e-mail. Então, para você reportar, é basicamente você vai enviar um e-mail para um endereço certo, que eu não me lembro agora, que deve estar escrito no site, num determinado formato. Então, você achou um bug, é só você colocar lá, achei um bug no pacote nome tal, versão tal, é, tem um formato lá bonitinho que você preenche e envia. Só que, vamos supor, você encontrou um bug em um certo executável, em um certo programa, e às vezes é muito difícil você saber de qual pacote esse programa pertence. Então, tem um programa muito legal, chama Report Bug, que você pode escrever Report Bug e dar o arquivo, né, que você acha que tá bugado. Aí ele vai, ao invés de você ter que formatar bonitinho na mão todo o e-mail, lá, saber, entrar no site, ver direitinho a formatação, ele faz perguntas para você. Ah, qual é o pacote? Ou qual a versão? Ou às vezes, na verdade, ele tenta detectar várias coisas automaticamente para você. Aí ele pergunta para você, ah, qual é o problema? E aí, o legal desse software é que ele vai mostrar para você todos os outros bugs que já foram reportados. Então, você pode ver lá, ah, na verdade, já reportaram esse bug. Não preciso reportar. E você, inclusive, pode, tem um link lá, você pode entrar no site e ver se já tem uma solução. Às vezes, tem uma solução já temporária para o seu problema. E tem uma lista lá explicando mais ou menos como faz, na Wiki, explicando mais ou menos como você faz para reportar um bug. E, às vezes, você não sabe muito bem aonde está o bug, né? Você não sabe qual pacote, às vezes é difícil identificar. Então, lá eles têm uma forma de fazer esses reports também, que eles têm o chamado pseudopacotes, que não são pacotes de verdade, são pacotes que estão lá justamente só para você colocar... estou fazendo um bug contra o sistema em geral. E aí você descreve o que aconteceu. E é isso, eu acho. Perguntas? A parte de report de bug, eu acho que ela tem bastante espaço para melhorias ainda, né? Porque para o usuário final é meio chato de fazer um report de bug no Debian hoje. E isso é bastante discutido também, só falta a gente conseguir definir o que fazer, né? Uma pergunta? E se eu quiser reportar o bug, mas eu já tenho ideia de como resolver essa ferramenta? Melhor ainda. Mas reporta. Você precisa fazer parte da comunidade. Mas já reporta, porque aí vai registrando lá a mudança que tu fez e se outras pessoas também têm palpite. Acho que é essa parte do código. Você pode reportar e você fala, eu resolvi assim, assim. Você fala, você descreve o problema, fala, resolvi assim, assim, assim. Ou se você já tem, se você tem uma ideia como resolver, você escreve lá. Às vezes você já tem um patch, né, que a gente fala, que é uma correção, você já tem a correção pronta. Então você pode mandar isso junto com o report. Só para esclarecer, assim, né, a ferramenta report bug e tal, mas fundamentalmente reportar um bug no Debian é criar um e-mail. E o sistema de controle de bugs do Debian é absolutamente aberto. Por exemplo, você, para reportar um bug, você vai enviar um e-mail, usando ou não essa ferramenta, sem precisar fazer qualquer tipo de cadastro, sem precisar fazer parte do projeto ou qualquer coisa. Ele é absolutamente aberto para todos, né? Então, você pode... É claro que a ferramenta Report Bug, que, de fato, como salientou o Samuel, precisa ainda melhorar muito, né? Mas o processo é esse. Você vai escrever, a ferramenta vai te ajudar a escrever um e-mail que reporta o bug de uma maneira que aquele que eventualmente tenha a competência de resolvê-lo possa entender o problema, verificar se isso de fato é um bug ou não é alguma coisa que está errada na sua instalação e assim por diante, né? Eu diria, quer dizer, uma das coisas que de certa forma ajuda é ler bugs, porque aí você vê como é que as pessoas estão fazendo para reportar os bugs, né? Então, acho que... Mas eu não sei, eu tenho uma sensação, ela não tem nada a ver com o projeto pessoal. Faz, velho. Se não ficar da melhor maneira possível, alguém vai arrumar, mas isso não precisa impedir de você colaborar com Cascardo. Depois eu quero falar uma coisa também.
Para mim, inclusive, foi uma das maneiras que eu comecei, foi reportando bugs e mandando correções. No caso, o patch, não sei se todo mundo está familiarizado, é um formato de arquivo ali que vai ter uma correção que quem mantém aquele software pode aplicar. É algo que a gente precisa muito, são contribuições muito importantes para o Debian. Então, infelizmente, não é tão bem documentado o processo de, por exemplo, produzir o patch específico para um pacote Debian, que é o debdiff. Pelo menos não tão bem documentado quanto criar um novo pacote, a não ser que eu não assisti às aulas do Heriberto do Cretiel. Não sei se eles cobrem essa parte aí de criar um debdiff e tal. Mas seria importante, viu, Cretiel? A gente talvez tenha aí essa documentação de como... Eu não vou criar um novo pacote, né? Eu vou pegar essa versão aqui, vou criar uma correção e mandar, no caso de um NMU e tudo mais. Eu abri aqui a ferramenta que a gente usa, que é o Bug Tracker. Eu estou mostrando aqui um bug do pacote NMAP, só para vocês terem uma ideia de como que isso chega para a gente. Tá? Nesse caso aqui, o Matias enviou um e-mail pedindo... abrindo um bug contra o NMAP, pedindo para usar Python 3, porque tem um componente lá que está usando Python 2, e o Python 2 vai ser... o suporte dele acaba em 2020, então está tendo essa preocupação ali. E daí ele abriu esse bug, ele coloca lá qual que é o pacote, a versão. Isso aqui tudo, se você usar o report bug, ele já preenche para você automaticamente. Já tem uma resposta ali embaixo, você pode descer, por favor. Aí aqui é uma resposta do Ryuko já, que é um dos mantenedores do pacote. E daí ele já está dizendo que... o NMAP já consegue usar Python 3. Eu não sei como é que está o estado desse bug aqui, mas parece que já está meio encaminhado aí. Quando estiver pronto, ele vai ficar fechado. Você consegue ir lá para o final, só para ver se... Mas ele está aberto ainda, esse bug. O pessoal começa a discutir o problema, pensar numa solução. E, eventualmente, quando ele for corrigido, o bug é fechado. E ele é fechado... É enviado um e-mail também para fechar esse bug. Então, ali no final, vai ter um e-mail dizendo que o bug foi fechado e a explicação de como foi a correção. Estava na fila. Eu queria comentar só duas coisas bem rápido. Uma que, não sei se vai confundir, mas espero que não, que intenções de empacotar software e pedidos de empacotamento de software também são feitos por essa ferramenta. Então, se eu quero um software no Debian, eu posso ir lá e criar um bug. Um bug falando, eu quero esse software. E aí isso vai, em algum momento, talvez, ser resolvido. Intenções também. E a outra coisa que eu queria comentar é que tem uma palestra... não lembro o nome da pessoa, mas é no Debian, num encontro que chama Debian Women, que aconteceu em Barcelona, há uns 2 ou 3 anos atrás. Se vocês entrarem no site, eu não sei exatamente qual é, mas procurar o site Debian Women, tem algumas palestras, Debian Women Barcelona. Uma delas é de uma mulher explicando como fazer, como é o nome da palavra? Tipo uma jardinagem de bugs, assim, fazer uma... A triagem? Uma triagem de bugs, que isso é uma coisa fundamental. Do mesmo jeito que a documentação fica desatualizada, os bugs também ficam desatualizados. Às vezes você tem bugs abertos há 10, 15 anos. Assim, está lá aberto. Né? Então, entrar nesse sistema, ler, encontrar... Assim, tem que duvidar das coisas que a gente lê também. Né? Não é porque está lá que a pessoa mandou o negócio para lá que é verdade. Assim. Então, desconfiar do que está escrito aí, ver se não é o caso de fechar, ver se não é o caso de mudar o estado do bug, ver se não é o caso de entrar em contato com a pessoa que reportou e perguntar se ela ainda tem esse problema. Tudo isso é um trabalho que também é manual e que também são as pessoas que fazem e que também é super importante. E que a outra coisa é que essa ferramenta é feia, mas não se assustem com ela. Assim, né? Só lê devagarzinho, com o tempo acostuma. Então, vejam essa palestra, vale a pena. Só corrigindo, isso foi uma mini DebConf que foi organizado pela Debian Women em Barcelona. Toda mini DebConf foi organizada pelas mulheres de lá. Aqui a gente tem um exemplo de um bug que já é maior de idade. Foi aberto nos anos 2000, aí, só para... A gente precisa de uma certa triagem. Assim, não necessariamente isso aqui ele está categorizado como um wishlist, então ele não é algo muito importante e talvez foi deliberadamente deixado de lado. Mas, muitas vezes, você tem que, depois de um tempo, passar e reler de volta para ver se aquilo ainda é válido ou se não é mais o caso. Era isso que eu ia comentar, na verdade, sobre a wishlist. Né? O negócio desse sistema é que não é só, tem um problema,
vou reportar um bug. É, o sistema não serve só para isso, como ele falou, né? Serve para é para você declarar, eu quero começar a trabalhar no software tal, eu tenho uma intenção de empacotar tal. E também, se vocês verem alguma funcionalidade que vocês acharem que ia ser legal ter e não tem, vocês podem colocar lá nesse sistema um que a gente chama de wishlist, né? Uma coisa que eu gostaria que tivesse, e deixar registrado isso. Aí talvez alguém vai olhar, isso é realmente legal de fazer, e alguém talvez faça, implemente. Tá. Eu acho que é legal falar também, se vocês puderem explicar. Uma vez que eu tenho, que eu comecei, pelo menos eu tenho interesse em empacotar alguma coisa, eu empacotei, por exemplo, um software novo que eu gostaria que fosse distribuído no Debian, como é que é o processo, por exemplo, de alguém revisar ou alguém colocar esse pacote lá dentro? Eu vou dar uma palestra sobre introdução em empacotamento, acho que é amanhã, mas a forma simples de responder é a seguinte. A primeira coisa que você tem que saber, primeiro, para empacotar, como o Cretinho explicou, o empacotamento é fornecer tudo pronto para o usuário nas várias arquiteturas que o Debian tem, que hoje são 24 arquiteturas, usando inclusive os kernels Linux, KFreeBSD e Herd. Então, o Debian não roda só Linux. Qualquer pessoa, as três pontos base são esses. Então, o primeiro que eu falei, o segundo, qualquer pessoa pode fazer um pacote. E terceiro, você não precisa ser programador para ser empacotador. Empacotar é saber fazer instalação. Então, você tem que entender de ponto barra configure, make install. É isso que você tem que conhecer. Não precisa ser programador. Ajuda, mas eu, por exemplo, não sou. Então, você vai fazer seu pacote de acordo com as diretrizes do Debian. E aí tem várias formas de você chegar a essas diretrizes, eu mesmo vou falar na palestra. Você vai tornar o seu pacote público. Existe, você pode botar num site seu o seu pacote, ou você pode usar a infraestrutura do Debian. Tem, por exemplo, um lugar chamado mentors.debian.net. Você vai lá, se inscreve, você cria uma conta e faz upload para lá. Como se a gente estivesse fazendo upload para o Debian, só que lá qualquer pessoa pode fazer o upload usando chave GPG. É um processo simples. Você dá um comando, que é o deput, e vai para lá. Aí, na lista de discussão específica, já falo sobre isso, você avisa que seu pacote está lá e você gostaria de uma revisão. A única coisa que você não pode fazer é colocar o pacote diretamente no Debian. Para fazer isso, tem que ser um desenvolvedor oficial. Então, nós temos 800 e poucos desenvolvedores oficiais hoje que podem fazer o upload, que vai ser o seu sponsor. Tem pessoas aí que têm 30, 40 pacotes e nunca quiseram ser desenvolvedores oficiais. Elas só não fazem o upload, mas elas mantêm um número grande de pacotes. Agora, você precisa de achar um sponsor. Tem uma lista especial para isso, que é a Sponsorship Request, que ela é em inglês. É uma lista de discussão, de e-mail. Você entra lá e fala, meu pacote está lá, eu gostaria. E a galera lá, sendo desenvolvedor oficial ou não, todo mundo que está lá, então é outra forma de colaborar. Você não é desenvolvedor oficial, mas conhece empacotamento. A galera que está lá vai apontando os problemas. Oh, aqui tem um problema assim, que tem que ser corrigido, isso aqui ficaria melhor assim, e tal, e tal, e tal. Quando o seu pacote estiver totalmente corrigido, você faz um novo upload para o Mentors, avisa lá de novo, e aí alguém que seja voluntário para ser o seu sponsor vai lá, desse pacote especificamente, vai lá, pega o pacote, revisa, está tudo ok, ele faz o upload. Uma saída para quem não quer se envolver com inglês é usar a lista Debian Devel Português. Nós estamos lá, os DDs brasileiros estão lá. Eu vou mostrar na minha palestra de hoje como ser um DM, um DD e tal. Vocês vão ver que nós temos 18 brasileiros que são Debian Developers morando no Brasil e mais 5 morando fora do Brasil. Então, não são poucos. E esse pessoal está todo lá e alguém pode revisar seu pacote e fazer o upload. O básico é isso. Só queria falar mais uma coisa, já que eu estou aqui com o microfone e o assunto é esse. Não tenham medo do inglês. Então, participar de uma comunidade dessa, para quem deseja, é lógico, porque tem a Debian Devel português que vocês podem usar, é a melhor forma de aprender inglês. Como é que você aprende a escrever e ler inglês? Com dicionário. Não existe, nesse ambiente técnico, em hipótese nenhuma, eu afirmo isso,
alguém que vai falar assim perante a sua primeira mensagem em inglês. Você escreve mal em inglês. Isso não existe em ambiente técnico. Se a pessoa, mesmo com algum esforço, entendeu o que você quer dizer, ela vai te responder. Isso sempre vai acontecer. Se você usar um tradutor online para escrever suas primeiras frases e postar lá, recebe um retorno, vai indo, vai indo, vai indo, e você escrever, vamos colocar aí, 3 e-mails por semana de pelo menos 5 linhas, eu garanto, em 6 meses vocês estão escrevendo fluente. E vocês vão começar a observar, assim, sem querer, olha como é que ele me respondeu, olha como é que ele fez essa frase, eu estou fazendo errado. Você começa a chegar nesse ponto. E você aprende inglês. Afinal, é assim que a criança aprende a falar inglês, ouvindo os pais falarem. A gente aprende a escrever, escrevendo. Não tenham medo. É, essa parte do inglês realmente é muito importante, a gente havia esquecido de comentar. É, assim, tem gente do mundo todo lá, e tem gente do mundo todo escrevendo inglês, não é um inglês perfeito, o importante é que haja entendimento. Se houver entendimento, está correto, então não precisa ficar acanhado em escrever alguma coisa. E eu também melhorei muito meu inglês depois que eu comecei a participar, porque geralmente eu tenho que lidar com responder e ler e-mails em inglês. Então, vou comentar uma coisa, posso? Claro. Alguém quer falar alguma coisa? Que ontem a gente estava tendo uma conversa no bar sobre alguém que escreveu um software, escreveu um bug de que queria empacotar o próprio software. E aí veio uma pessoa e respondeu aquilo falando assim, epa, mas o seu software poderia ser melhor em tal e tal ponto. Por que você não faz tal coisa no seu software? E a pessoa, ela se sentiu um pouco intimidada, do tipo assim, pô, escrevi um negócio, estou propondo de empacotar, e aí vem alguém e responde criticando o meu software. Né? E aí a gente foi depurando essa conversa, conversando assim, e no final a gente entendeu que, bom, tirar várias coisas daí. Né? Acho que, primeiro que assim, o impacto de conversar em escrito já é meio complicado. Todo mundo já deve ter tido problema em conversa do WhatsApp, essas coisas, né? E-mail é muito complicado. Ainda em outra língua, inglês, complica mais. Né? É, mas, no fundo, você pensar... Aí, a gente conversando, a gente percebeu que, pelo menos naquela mesa de bar ali, todo mundo queria aquele software empacotado. E, na verdade, o cara que respondeu sugerindo melhorias para o software também queria o software empacotado, melhor do que ele é. Mas ele também queria aquele software. Então, acho que o que eu queria dizer é que o ambiente pode, às vezes, parecer um pouco assustador, hostil, mas, no fundo, às vezes é só o jeito de falar, às vezes é só o jeito de ler, às vezes tem hostilidade, mas é raro, ou sei lá, não sei se é raro, mas a maioria das vezes pode ser mal entendido, né? E vale a pena persistir, acho que é isso, assim. Tentar ler de outro jeito... Faz sentido? Só para contar um caso de dois caras que eu conheci face a face, isso ajuda muito. Então, você vai ler o e-mail, sabe? É algo que corta muito caminhos ali. Então, na hora que você vai ler, você já... Pô, mas é aquele cara com quem eu... tomei a cerveja no bar, eu conversei. Então, você já recebe melhor a mensagem. Então, acho que os encontros, as DevConfs, mini-DevConfs, ajudam muito nisso. Então, agradeço muito o pessoal todo que tem feito essas mini-DevConfs aqui no Brasil, que acho que tem permitido a gente ter esse contato face a face. E eu vi dois caras com quem eu tive esse contato face a face se bicarem na lista. Então, acontece... Né? Eu acho que é bem provável que eles se conheçam. Então, são pessoas de quem eu não esperava aquilo, mas aconteceu. A pessoa fica chateada porque o bug aconteceu ali e a culpa é de não sei quem ou de um grupo. Ela não colocou nem o nome da pessoa, não responsabilizou ninguém quando ela mandou a primeira mensagem. Mas aí a pessoa que cuida daquilo já se sentiu assim, pô, alguém está falando mal do que eu escrevi, e o cara também já respondeu dizendo...
né, já batendo. Então, isso acontece, e no final, o que aconteceu? Eles se pediram desculpas. Né? Então, acho que é também aprender a ter um pouco de humildade, entender quando a gente errou, né, e ver que pô, você estava chateado um pouco. Sempre tem, inclusive, uma sugestão, né, de muita gente sugere. Quando você estiver muito chateado, assim, escreve o e-mail. Não manda. Não aperta enviar, entendeu? Vai dormir e aí depois você relê o e-mail, escreve de outro jeito, se for necessário enviar, às vezes nem envia. Né? Só afoga a raiva ali no, na hora de escrever, de digitar, mas não aperta enviar. Ninguém mais tem nenhuma dúvida? Uma colocação? Assim, no caso ainda não esteja 100% claro, é, para dizer que assim, o Debian é um projeto que quer melhorar. Então, uma, por exemplo, criticar é uma ótima colaboração. Né? Olha, vocês não estão fazendo isso direito. Eu nem sei como é que faz direito, mas não está direito isso. Né? Já é uma colaboração. Né? Então... E assim, a gente está disposto a ouvir. Ninguém vai se ofender com isso. Né? Não precisa... Pô, eu cheguei agora, velho, e vou falar isso para o cara vai me trucidar. Não, a gente está aqui para... Todos aqui, imagino, estejamos aqui para ouvir. Né? Seja bem-vindo. É, só mais um comentário aqui que eu estava esquecendo. O Debian tem uma página chamada contributors.debian.org, onde é... listado todas as suas atividades como colaborador do projeto, seja uma linha de contribuição ou todo ativamente. Então, tudo que você faz no projeto, ele está listado aí. Então, tem uma lista grande de pessoas que contribuem. Então, é só quem for colaborar, criar um login aqui, né, que, de acordo com as suas atividades, elas vão ser registradas periodicamente. Então, Tem coisa que eu acho que acaba não sendo registrado aqui, né? É, tem alguns sistemas que ainda não estão integrados, mas estão sendo feitos aos poucos, né? Então, a tradução mesmo brasileira ainda tem algumas coisas que, por exemplo, tradução de pacotes, ela não registra aí. Então, tem algumas traduções que registram, mas as de pacotes, que é um sistema à parte, ela não é feita o registro aí. Está sendo feito uma forma de registrar aí, mas ainda não está sendo. Então, aos poucos, as pessoas no projeto vão desenvolvendo a integração, mas a ideia é que tudo que você faça para o projeto esteja aí. Por exemplo, organizar um evento, ela não fica diretamente aí, né? Mas ela não é por isso que você não vai contribuir para o projeto também. Bom, basicamente, todas já falamos, mas vamos reforçar, nós quatro, principalmente, em especial, já que a gente veio aqui e veio falar, queremos novos contribuidores, você pode contribuir. Nós estamos à disposição, né? Quem quiser chegar na gente, tirar dúvidas e, sei lá, tentar ajudar de alguma forma, pode conversar com a gente aí nos corredores, nos chamar no canto, sei lá. Começar a contribuir a partir do dia zero, agora. Pode falar hoje. Com a gente ajuda hoje, exato. Então, acho que basicamente a proposta dessa atividade era isso, né? A gente trocar uma ideia do que pode ser feito para o projeto. Então, se ficou alguma dúvida, continuamos à disposição aí durante o evento inteiro, depois do evento também. Então, é isso aí. Tem alguma coisa para falar? Então, muito obrigado pela presença de todos e se vemos por aí. Então.